Thank you.
Tabi, ai Tabi, ó Tabi, ó Tabi. Oi Tabi. Ela não deixa o Tabi chegar perto da ração dela. Ela é bem esperta. Ai, Belinha, você é muito esperta, Belinha. Eu tô bem. É, eles não saíam. Não sabia sair. O Maxon só perto da ração dela, ficou olhando. Mexe com o Bob, Max. Sai com o Bob do branco. Meu Deus. Ele joga, se joga assim, quase cai um em cima do outro.